she doing the duck pump? Thomas, hey, Ralph, lá está ela no alto, a máquina subindo, a máquina para dentro do porão do navio. Tá vendo lá? É, boa. Exclusivamente do Porto de Ilhéus. Essa máquina vai fazer o procedimento dentro do porão, arrumar. Caiu! Eita! Eu desastre! A máquina despencou! Meu Deus do céu! Thank you.
Thank you.